Oi gente, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal. Hoje é terça-feira, feriado de carnaval. E já são quase 10h30. Eu tava falando com a Marcela, dá vontade de comer às vezes uma coisa, né, gostosa? Deu uma vontade de comer o quê? Churrasco. A gente nem gosta, né, Marcela? Então, eu tinha aqui a carne, a linguiça e a asinha de frango. Então eu falei, vamos, a gente vai se aventurar a acender a churrasqueira e fazer um churrasco. Meu esposo tá trabalhando, vai vir pro almoço e a gente vai fazer aí essa surpresa de fazer um churrasco. E eu comecei aqui, vem cá Marcela, vamos mostrar. Eu me aventurei a armar aqui essa churrasqueira. Eu tô aqui acendendo, já comecei, deu certo, eu acendi, tá quentinho. E eu já temperei a carne, já fiz o tempero da carne, tá aqui, deixa eu mostrar. Temperei uma peça de carne só pra gente almoçar. Tem carne, tem asinha e tem linguiça. Eu já, aqui tá bem quente, eu não sei se é assim, se tiver errado, os churrasqueiros aí me perdoem, mas vou fazer do meu jeito, o jeito que eu acho que é. Vou colocar aqui. Eita. Colocar ela tão quente assim? Ah, não sei, Marcela, deve ser. Não sei se fica tão perto, será que tem que levantar mais assim? Eu vejo que às vezes eles colocam alguma coisa pra ficar assim, será que tem que ficar? Eu perguntando pra outra que não sabe. Eu acho que é só pra... Eu ainda não, não tive essa aula. Eu acho que tá muito... Eu acho que tem que botar alguma coisa mais alta, né? Vamos colocar um troço, tacar um troço depois ali pra gente levantar. Acho que tá muito perto. Eu não sei se eles falam que tem que ser um pouco mais assim. Porque tem que ir aos poucos. É, mas vamos fazer assim. Vou adiantar colocando as carnes. Eu fiz um tempero com orégano, alho, sal... Agora que eu não sei se bota tudo assim de uma vez. Meu Deus do céu! Ela só tá aqui errado, mesmo. Errado, eu acho que não vai dar, né? Não, vou trazer um pouco mais pra cá. Porque a carne demora mais. Nossa! A linguiça vou botar mas pra aqui, cá. Ó, mas aqui tá quente aqui. O vapor que tá aqui. Só o vapor, mãe. Mas tá quente, Marcela. Isso daí vai... Eu acho que vai dar certo. Olha esses... Quem sabe fazer deve estar olhando e falar, meu Deus, tá fazendo tudo errado. Eu vou levantar um pouco, porque eu acho que não é assim, não. Porque eu não lembro se eles colocam um troço pra levantar assim, ó. Eu acho que tem que ficar um pouco mais, porque a churrasqueira que a gente vê não fica um pouco mais assim, não fica tão colada com fogo, não, né? Uhum. Então, o vídeo é esse. A gente vai fazer um almoço aqui diferente. Um churrasquinho, vou fazer um arroz, uma farofa. Queria fazer uma maionese, mas eu tô sem legumes e a gente tá muito longe do centro. Mas eu vou ver o que eu vou fazer ali e mostro pra vocês esse nosso dia de churrasco com as churrasqueiras aqui. Espero que dê certo. E é isso, se você gosta desse tipo de vídeo, um vídeo do dia a dia aqui com a gente, já curte o vídeo, tá bom? Obrigada por estar assistindo os vídeos aí, se aventurando aqui com a gente. E é isso, obrigada e fica no vídeo. Aqui eu vou fazer uma farofinha de cebola. Tô refogando aqui a cebola. Como eu falei, eu tô sem legume pro maionese. O que eu vou fazer? Eu vou fazer uma macarronese. Eu vou usar aqui, ó. Eu tenho azeitona. O milho. Aqui eu tô refogando o arroz. Já tá quase pronto. E o meu churrasco tá uma beleza. Mostra lá, Marcela, como tá meu churrasco. Fueled by thunder, see the horizon.
maiorzinha. Tá bem? O seu telefone ou plural? Vamos cortar a carne pra ver se ficou legal? Vamos. Acho que não tá assada, não. Nossa, tá assada. Olha. Vou botar tudo, não? Olha, Marcela, tem um pedacinho. Uhum. Experimentar? Ah, imagina. Podia ter feito um pãozinho daqueles de alho, né? Ficou gostoso. Ui, tá bem quente. Tá quente. Eu vou botar outra peça aí. Deixa eu ver se a... Tá gostoso. Vou botar a linguiça aqui pra cortar. Pra ver se tá... Nossa, tá gostoso esse tempero de alho, né? Assadinha! Eu acho que tem alguém que também quer, né? Super assadinha. Vou botar mais ali em cima. Guardar essa daqui, daqui a pouco a gente bota lá em cima, né? Isso. Tá bem gostosa, né? Tá, vou botar outra ali. Gente, o vídeo foi esse. Se vocês gostaram do vídeo, não esqueçam de curtir o canal. Você que está chegando novo, obrigada. Obrigada pelos comentários carinhosos que vocês têm deixado. E é isso. Obrigada por ter assistido mais um vídeo aqui no canal. E tchau, até o próximo vídeo.